De vez em quando tem cantoras, atrizes se assumindo lésbicas, bissexuais, saindo do armário e muita gente duvida. Então eu trouxe um vídeo com 10 mocinhas que são lésbicas, bis e talvez você não acredite. Fala galera, o giro de hoje começa por Lara Tremuro. Ela que é uma das novas gatinhas, novas mocinhas da TV Globo, fez Onde Nascem os Fortes e várias outras novelas. Hoje ela se assumiu lésbica e tem namorada, tá super feliz da vida. Ana Carolina Lanes, a Ágata de Avenida Brasil, que Carminha fez, aprontou com essa menina. Ela cresceu e hoje tá namorando meninas por aí, tá super feliz da vida. A gente torce pra que ela volte logo à TV. Débora Seco é casada com um homem e revelou na TV que já teve uma namorada famosa. Quem é ela? Não sei, mas que se deu bem. Que mulher linda, maravilhosa, a Débora Seco. Outro nome é de uma diretora da TV Globo, a Mora Maltner, super querida entre os famosos. Ela pegou ninguém menos que a Preta Gil. Isso mesmo, a filha do Gilberto Gil, já deu uns beijinhos, uma coisinha rápida na Mora Maltner. Também tem ela, Débora Lan, que está fazendo sucesso em várias novelas da TV Globo, principalmente agora em Amor de Mãe. Ela é casada há bastante tempo com outra mulher, atriz fantástica, maravilhosa. Tem outro nome, Marcela Rica, que já trabalhou na Record, já trabalhou na Globo, canta, é atriz e namora outra global, a Vitória Estrada, que daqui a pouco mostra as fotos dela aqui nessa lista, duas mulheres lindas e maravilhosas. Olha ela, Bruna Linsmeyer, que muita gente duvida. Eu sempre posto Bruna aqui nos meus vídeos e a galera duvida que essa loira maravilhosa seja lésbica, mas ela se diz bi, quem sabe? Ela é maravilhosa mesmo. Também tem Larissa Aires, que namora outra atriz, a Maria Maia, mas é uma loura maravilhosa de fechar qualquer quarteirão, o bairro inteiro e quem sabe uma cidade. Outro nome chegando é Camila Pitanga, que muita gente até hoje fica de queixo caído. Ela é uma das grandes damas da TV Globo e em 2019 assumiu seu namoro com Beatriz Coelho para todo mundo. Essa é linda, olha só, Vitória Estrada para encerrar essa lista, que muita gente, claro, duvida, mas a Vitória é apaixonada pela Marcela Rica. Elas já namoram há bastante tempo. E aí, você acredita? Você não acredita? Muita gente duvida, mas elas são sim felizes da vida, com homens ou com mulher, como elas queiram ser felizes. Então curte, comenta, compartilha, deixa seu recado que eu volto já já. Bloco Social. Tchau, tchau.